Mas a gente visitou algumas cidades, uma delas, Jundiaí, que ela talvez seja o modelo mais próximo aí do que nós vamos estar trabalhando, mas os conceitos vêm de vários locais, inclusive fora do Brasil, né? Acho que a presença da Faculdade de Nutrição da USPS enriqueceu muito do ponto de vista de qualificação técnica e talvez o maior desafio que nós vamos encontrar, também a USPS vai responder para nós, que são, do ponto de vista, os aspectos arquitetônicos das unidades escolares. Porque nós temos unidade que dá para você fazer uma plantação que você quiser. E unidade, como ele acabou de falar para mim agora, que o arquiteto estava falando, que não tem nem feixe de luz dentro da escola, feixe de luz natural dentro da escola para você botar ali a horta. Então, os desafios vão ser distintos, os cortes, mas acho que um programa organizado, direcionado, do ponto de vista de ter a horta em cada unidade, acho que nós somos o primeiro município do ABC. Conceito pedagógico, que a criança vai aprender como é que planta. Conceito de socialização, que ela vai entender de levar aquilo para dentro da casa dela. Tem um kit de material que cada aluno vai receber, que é uma orientação para uma família que quiser ter esse programa dentro de casa. Então, a gente imaginar que exatamente as 200 crianças daquela creche vão comer só daquele alimento da horta, não é possível, tá certo? Óbvio que ele vai reforçar, aí o departamento de nutrição escolar nosso, em acompanhamento com a USP, vai fazer essa introdução,